Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Bem-vindo, querido devoto, romeiro, peregrino da Mãe Aparecida, nessa primeira missa aqui na Basílica, Santuário Nacional. Que alegria nos reunirmos para, como irmãos e irmãs na fé, nos conectarmos com o amor de Deus, que cuida de nós e quer que todos nós sejamos próximos uns dos outros, cooperando assim na construção desse reino que o próprio Cristo nos ajudou, nos motivou, nos incentivou. Que nosso coração esteja conectado com o amor de Nossa Senhora, que nos reúne hoje aqui como seus filhos, como suas filhas, como esse povo amado do Deus Pai. Nessa Eucaristia de hoje, queremos rezar pelo aniversário de ordenação sacerdotal do Padre Sebastião Fernandes Daniel, missionário redentorista, e também pelo aniversário natalício do Padre Eduardo Ribeiro e do Frater Leonardo Antônio Vitorino da Costa. Coloquemos nas mãos do Senhor também a intenção pela vida eterna do Dalmo Alves Paixão, falecido na última quarta-feira lá em Bom Jesus da Lapa, Bahia, do Senhor Almir Ferreira dos Santos, pai do PRF Márcio Silva, falecido no último dia 17 de julho, e pelo dom da vida de Leide Ferraz Sena. E também nós queremos acolher com alegria a Romaria lá de Bauru, São Paulo, e também você que veio com sua Romaria, com sua família, e vamos nos acolher mutuamente com a calorosa salva de palmas. Hoje, de modo muito especial, a Congregação Redentorista está em festa, porque celebramos a festa de Santo Afonso Maria de Ligório, nosso pai fundador, doutor e bispo, bispo e doutor da igreja, fundador da nossa congregação. Santo Afonso nasceu em Marianella, Itália, no ano de 1696. Foi de grande importância para o povo. Anunciou com firmeza a misericórdia divina, em vez do rigorismo reinante em seu tempo. Voltou sua vida para o serviço do reino, pois como advogado, decepcionou-se com as trapaças dos tribunais. Tornou-se sacerdote aos 31 anos de idade. Trabalhou incansavelmente junto com os pobres. Escreveu muitas obras importantes, como a Teologia Moral, e fundou em 1732 a Congregação dos Missionários Redentoristas. Bendigamos a Deus em Afonso, que o serviu com ardor missionário, juntamente com as intenções que cada um traz em seu coração. Celebrando essa grande festa, vamos iniciar a nossa Eucaristia cantando. Santo Afonso de Ligório, cantador das glórias de Maria, pregador do Evangelho e doutor da Santa Igreja, roga a Deus que nos proteja. Santo Afonso de Ligório, cantador das glórias de Maria, pregador do Evangelho e doutor da Santa Igreja, roga a Deus que nos proteja. Sua história é igual a tantas outras, que de rico se fez pobre, pelo pobre abandonado, deixou tudo, pais, irmãos, irmãs e casa, pela causa da justiça, do amor e da verdade, da justiça, só queria de Deus Pai. Pois que o mundo lhe negava a verdade, a luz do dia, do amor, só queria o de Jesus. Pois
pois que o mundo enganava e a verdade desfazia. Santo Afonso, Santo Afonso de Ligório, cantador das glórias de Maria, pregador do Evangelho e doutor da Santa Igreja, roga a Deus que nos proteja. Celebremos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, alegremos-nos todos no Senhor, celebrando este dia festivo em honra a Santo Afonso Maria de Ligório. Que o Pai vos acolha como filhos e filhas muito amados, na graça e na paz de nosso Senhor Jesus Cristo, e na comunhão do Espírito Santo. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Como Santo Afonso dizia, se queremos luz, Cristo vai iluminar-nos. Se necessitamos força, Ele veio para fortalecer-nos. Se buscamos o perdão, Ele veio presencialmente reconciliar-nos. Se queremos amor, Ele veio inflamar-nos. Por isso, humildemente peçamos perdão de todos os nossos pecados. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Nossos louvores a Deus, cantemos. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra, seus amados. A vós louvo, Rei Celeste, os que foram libertados. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Deus e Pai, nós os louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, vós de Deus Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Vós que estáis junto do Pai, como nosso intercessor, nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor.
Deus Pai no esplendor. Cantemos, glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Oremos. Uma vez mais, queremos pôr as nossas intenções diante do altar e a você que é a família dos devotos que mantém a obra evangelizadora do Santuário Nacional, nossa gratidão, nossas preces e nossas bênçãos. Ó Deus, vós apresentais à vossa igreja modelos sempre novos de vida cristã. Fazei que imitemos o ardor apostólico do bispo Santo Afonso Maria no serviço dos irmãos, para podermos receber com ele o prêmio que reservai aos vossos servos fiéis, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. O Espírito do Senhor está sobre mim, porque o Senhor me ungiu. Enviou-me para dar a boa nova aos pobres, para curar as feridas da alma, pregar a redenção para os cativos e a liberdade para os que estão presos, para proclamar o tempo da graça do Senhor e o dia da vingança de nosso Deus, para consolar todos os que choram, para reservar e dar aos que sofrem por Sião uma coroa em vez de cinza, o óleo da alegria em vez da aflição, o canto do louvor em vez da capa da tristeza. Eles serão chamados carvalhos de justiça, plantação do Senhor para manifestar sua glória. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor, eu cantarei eternamente vosso amor. Senhor, eu cantarei eternamente vosso amor. Ó Senhor, cantarei eternamente o vosso amor. De geração em geração, cantarei vossa verdade. Pois dissestes, o amor é garantido para sempre, e vossa lealdade é tão firme como os céus. Senhor, eu cantarei eternamente vosso amor. Eu firmei uma aliança com meu servo, meu eleito, e eu fiz um juramento a Davi, meu servidor. Para sempre no seu trono, firmarei tua linhagem. De geração em geração, garantirei o teu reinado. Senhor, eu cantarei eternamente vosso amor. Encontrei e escolhi a Davi, meu servidor, e ungi para ser rei, como meu óleo consagrado. Estará sempre com ele minha mão onipotente, e meu braço poderoso há de ser a sua força. Senhor, eu cantarei eternamente vosso amor. Minha verdade e meu amor estarão sempre com ele. Sua força e seu poder por meu nome crescerão. Ele então me invocará. Ó Senhor, vós sois meu Pai, sois meu Deus, sois meu rochedo,
onde encontro a salvação. Senhor, eu cantarei eternamente vosso amor. Leitura da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Meu filho, fortifica-te na graça de Jesus Cristo. O que de mim aprendeste na presença de tantas testemunhas, confia isso a homens fiéis, que sejam capazes de ensiná-lo também a outros. Assume tua parte do sofrimento como bom soldado de Cristo Jesus, a fim de agradar aquele com quem contratou. Um soldado não se envolve em negócios da sociedade. Também um atleta não recebe a coroa se não lutou devidamente. É preciso que o agricultor primeiro trabalhe antes de recolher os frutos. Reflete no que te digo e o Senhor te dará a inteligência em todas as coisas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Escolhi do meio do mundo e vos dei esta missão de produzirdes muito fruto e o vosso fruto permaneça. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus percorria todas as cidades e povoados, ensinando em suas sinagogas, pregando o Evangelho do Reino e curando todo tipo de doença e enfermidade. Vendo Jesus as multidões, compadeceu-se delas, porque estavam cansadas e abatidas, como ovelhas que não têm pastor. Então disse a seus discípulos: a messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pedi, pois, ao dono da messe que envie trabalhadores para a sua colheita. Jesus chamou os 12 discípulos e deu-lhes poder para expulsar os espíritos maus e para curarem qualquer tipo de doença e enfermidade. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Caríssimo povo de Deus, presente aqui na Basílica, povo de Deus que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, nós estamos celebrando a festa desse grande homem, Santo Afonso Maria de Ligório, para nossa alegria, para a alegria de todos os missionários redentoristas e associados a nossa congregação, todos que partilham dos nossos carismas, nossas paróquias, nossos santuários. Porque falar de Santo Afonso, certamente, encheu o coração para falar de alguém que soube ouvir a voz de Deus, ou soube escutar as palavras de Jesus e de forma muito objetiva colocá-la em prática. Palavra feito praxis. Na sua vida de fé, na sua vida de oração. E para falar da vida de Santo Afonso, ao menos em alguns aspectos, importante lembrar que a família de Santo Afonso era uma família religiosa, né? Família que cultivava os valores da fé cristã,
pessoas que estavam em sintonia com a mensagem do Evangelho, na sua época, no seu tempo, nas suas circunstâncias. E herdou esse bom gosto pelas coisas de Deus, dos seus pais. E Santo Afonso, desde jovem, frequentava lugares onde acolhiam as pessoas enfermas, pessoas debilitadas. Santo Afonso, ele participava com a juventude de atividades voltadas para a sua própria época, mas não se eximia dessa responsabilidade de cultivar as coisas da fé. Muito inteligente, como nos fala a leitura, muito sábio, estudou o direito civil e eclesiástico e se formou muito jovem. E ao adentrar nesse mundo de tribunais, onde poderes muitas vezes sobrepõem a justiça, ele se decepcionou com essa ganância do mundo e ele abandona os tribunais. Mas foi uma experiência muito específica, junto a pessoas muito simples, pessoas que estavam necessitadas da graça e do amor de Deus, pessoas que precisavam ouvir o Evangelho, pessoas que precisavam saber um pouco mais de Deus e da missão salvífica de Jesus, que Santo Afonso percebe que precisaria dar um passo mais além, precisaria correr para lugares que ainda não haviam sido evangelizados. E como padre, reúne mais alguns junto de si para fundar a congregação do Santíssimo Redentor. E ao falar de Santo Afonso dessa maneira, nós entendemos por que essas leituras diz tão respeito a Santo Afonso, né? Porque na primeira, que fala que o Espírito do Senhor está sobre mim, o profeta Isaías, foi justamente um programa de vida que ele também escolhe para si e para os seus, para nós como missionários redentoristas, para anunciar a Boa Nova, falar da redenção e convidar a todos e todas, que nós somos bem-aventurados porque acreditamos na graça de Deus e porque nós somos convidados a sermos continuadores dessa missão que ele abraçou, mas que ele herdou também lá dos discípulos, que ele herdou daqueles que seguiram os discípulos, que por consequência anunciou para outros que continuaram com essa missão. Santo Afonso certamente abraçou essa visão, esse jeito de viver, esse jeito de falar de Deus e trouxe até nós a sua forma de evangelizar, sobretudo pregando as missões, cuidando das pessoas que vêm aos santuários, cuidando das pessoas nas paróquias, nas periferias e assim falando desse jeito bom, desse jeito acolhedor e fraterno. E ele fala que devemos fazer, na segunda leitura vai falar que a gente deve fazer isso com trabalho, com empenho, com força, com sabedoria, com inteligência. Nós não conseguimos alcançar um prêmio se a gente não se esforça. E aí ele lança mão, o autor sagrado lança mão de exemplos práticos, né, dos atletas, desportistas, que para alcançar os seus objetivos se esforçam muito, treinam bastante e disputam ali com vários outros para alcançar esse prêmio. Da nossa forma, nós não vamos disputar para ter o lugar do outro, né? Para receber um prêmio no sentido de financeiro. A nossa corrida é para enriquecer a nossa alma e o prêmio que nós receberemos é a vida eterna. Santo Afonso, quando ele olhou para aquelas pessoas que não sabiam nada de Deus, estavam abandonadas como ovelhas sem pastor, como nos diz o próprio Evangelho, ele se compadeceu. Ele falou, eu preciso falar para essa gente, eu preciso falar de Deus para essas pessoas que não têm essa consciência ou não estão vivenciando esse amor. Elas precisam entender que elas são acolhidas, elas precisam entender que elas são amadas, elas precisam entender que elas têm um lugar no reino de Deus. Isso é uma verdade, todos nós somos convidados a participar dessa grande festa da vida, que é estar na presença de Deus. E ninguém pode dizer o contrário disso. Ninguém pode dizer que você não tem a graça, você não é capaz, você não pode, por causa disso, por causa daquilo. Mas Deus sendo justo, Deus sendo reto, Ele pede de nós que nós façamos o nosso esforço,
trabalhemos o nosso espírito, trabalhemos a nossa vida, para podermos darmos esses passos. E esses passos quem nos ensina a dar é Jesus Cristo. O mesmo Cristo o qual Santo Afonso pregou tantas vezes, falou tantas vezes, escreveu tanto sobre. Um livro muito famoso de Santo Afonso, A Prática do Amor a Jesus Cristo. A prática pressupõe uma caminhada, uma repetição, uma contínua insistência nos propósitos, nos valores, na fé, na caminhada, na participação da comunidade de fé, participação dos nossos meios, onde fortalece a nossa vida, participação da Eucaristia. Santo Afonso, ele entendeu isso, acolheu aqueles que estavam nessa situação e continuou a sua missão junto com aqueles que vieram depois dele. E nós hoje estamos presentes em mais de 70 países, falando dessa copiosa redenção, e somos convidados, como irmãos e irmãs, a abraçar essa verdade que Cristo nos impeliu. Ele chamou 12 lá no início, e uma multidão de gente já vinha cultivando essa fé nesse Deus único e verdadeiro. E Jesus, o próprio Deus encarnado, veio escolher os 12 para potencializar e para redimir a humanidade que havia perdido essa graça de Deus. Que nós, da nossa forma, do nosso jeito, né, em sintonia com o mistério de fé que a Igreja nos convida a viver, busquemos nos alinhar com o propósito do Cristo. Busquemos nos santificar com Cristo, santificar a nossa família, santificar o nosso trabalho, santificar as nossas relações. E o santificar pressupõe humanizar e não colocar cargas, nem julgamentos, nem acusações. Amar Jesus, visitar as pessoas que estão necessitadas de conforto, abraçar aquelas que estão carentes, compreender as que precisam de ouvidos. São pequenos gestos que nos colocam nessa sintonia de fé e de vida, de maneira simples. Santo Afonso falava sempre também que era preciso falar simples para as pessoas, ser inteligente, ser sábio, estudar, mas falar simples para que todos possam alcançar o Evangelho e assim possamos viver de forma unida, nessa unidade que nos fortalece, essa unidade que nos coloca nessa mesma sintonia. Por isso, irmãos e irmãs, nesse dia de hoje, na sua prece, na sua súplica, reze pelos missionários redentoristas. Se você conhece alguém proximamente, reze por ele. Se você não conhece tão proximamente, mas frequenta os santuários, paróquias, reze pelos missionários redentoristas que anunciam a redenção de Jesus de tantas formas diferentes, para que possa vir mais operários se juntar a nós, mais jovens que possam abraçar a vida e doar a vida pela copiosa redenção, continuando assim a missão do próprio Cristo, que inspirou nosso querido fundador, nosso pai Santo Afonso. E que Maria Santíssima, a quem Santo Afonso também dedicou tantos escritos e tantas formas bonitas de se dirigir a ela, que ela nos inspire nesse segmento e que possamos sempre cuidar um dos outros como ela cuida de seus filhos benditos, aqueles que se dirigem a ela com fé, com piedade. Maria nos proteja e Santo Afonso nos ajude nesse nosso segmento, hoje e sempre. Amém. Amém. Ao Deus que nos ama com infinito amor e tem paciência para conosco, elevemos as nossas humildes preces suplicando com fé. Senhor, concedei-nos o vosso amor. Senhor, concedei-nos o vosso amor. Para que, neste início do mês vocacional, redescubramos a vontade de Deus sobre nós e que ela nos desperte para o serviço aos mais sofridos e abandonados, rezemos. Senhor, concedei-nos o vosso amor. Para que todos os missionários redentoristas encontrem forças para viver autenticamente a sua vocação e sempre trabalhar em favor do reino de Deus,
rezemos. Senhor, concedei-nos o vosso amor. Por todos os participantes desta celebração, para que cada um tenha o dom de ouvir, como fez Santo Afonso, o que mais Deus espera e responda com criatividade a seu apelo, rezemos. Senhor, concedei-nos o vosso amor. Pelos missionários redentoristas presentes em diversas frentes pastorais, para que, sendo fiéis ao carisma de Santo Afonso, sejam testemunhas do Redentor e solidários para a missão em um mundo ferido, rezemos. Senhor, concedei-nos o vosso amor. Confirmai-nos, Senhor Deus, no caminho do vosso reino e fazei com que a vossa paz se estabeleça no meio da humanidade. Isso vos pedimos por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Liturgia Eucarística, partilhar e agradecer. Juntamente com o pão e o vinho, apresentamos ao Senhor, nesse altar, a nossa vida, o nosso compromisso, a nossa participação. Você que está aqui no santuário pode se juntar nesse ofertório, fazendo a sua contribuição junto aos cofres que se encontram ao longo dos corredores. Você que está aí em casa, junte-se também a nós, seja família dos devotos e nos ajude na missão evangelizadora. Ligue para a Casa da Mãe pelo 0300 210 1210 ou aponte o seu celular para o QR Code que aparece aí na sua TV. E na alegria de ofertar, nós cantamos. Muitos grãos de trigo se tornaram pão. Hoje são teu corpo, ceia e comunhão. Muitos grãos de trigo se tornaram pão. Toma, Senhor, nossa vida em ação, para mudá-la em fruto e missão. Toma, Senhor, nossa vida em ação, para mudá-la em missão. Muitos cachos de uva se tornaram vinho. Hoje são teu sangue, força no caminho. Muitos cachos de uva se tornaram vinho. Toma, Senhor, nossa vida em ação, para mudá-la em fruto e missão. Toma, Senhor, nossa vida em ação, para mudá-la em missão. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem, de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Pai, os dons que recebemos da vossa bondade e trazemos a este altar. Fazei que esses sagrados mistérios, pela força da vossa graça, nos santifiquem na vida presente e nos conduza à eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Pela doutrina de nosso Pai, Santo Afonso, nos ensinais pelos exemplos de sua vida, nos formais e por sua intercessão nos sustentais com as vossas graças.
Por isso, alegrando-nos nesta festa, nós oferecemos este sacrifício de louvor por Cristo Senhor nosso. Por ele louvam os anjos vossa glória. As dominações os adoram e a irreverentes vos servem as potestades e virtudes. Concedei-nos também a nós associarmos à multidão dos querubins e serafins, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós o suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando Brandes e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Dalmo Alves Paixão e de todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora Aparecida, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, Santo Afonso Maria de Ligório, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Amém, amém. Amém, amém, amém. Amém, amém. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus,
santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Momento da comunhão, momento de nos aproximarmos desse mistério tão bonito na nossa vida, tão querido por Santo Afonso Maria de Ligório. Você que for comungar, se aproxime dos cordões, dos corredores, estenda sua mão, comungue, volte para o seu lugar e reze. Se você não for comungar, pode ficar sentado e junto com aqueles que nos acompanham pela rede Aparecida, faça sua comunhão espiritual. Enquanto comungamos, nós cantamos. O Espírito Santo está sobre mim, porque Ele me ungiu, porque Ele enviou-me para anunciar o Seu reino de amor. O Senhor enviou-me para levar a todos o Seu Evangelho, a boa nova da graça, da paz, do perdão e da libertação. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. O Espírito Santo mandou-me dizer, sobretudo aos pobres, que são eles bem-vindos na casa do Pai, no seu reino de amor. O Senhor me pediu que dissesse aos cegos que eles verão, e que os presos se alegrem que veio a eles a libertação. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. Oremos.
Ó Deus, que em Santo Afonso Maria nos destes um fiel ministro e pregador deste tão grande mistério, concedei aos vossos fiéis participar dele assiduamente e, participando, cantar eternamente vosso louvor. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Olhando para São José, dirijamos a ele a nossa súplica, o nosso carinho e as nossas preces, juntamente com as preces daqueles que já colocaram ali na urna, no cálice das intenções, pela saúde, pela vida, de forma muito especial, pela família dos devotos. A São José, nosso louvor, cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor. Ao Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança, convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós, e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem, e defendei-nos de todo o mal. Amém. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz a um filho e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito a fim de salvar a vida de Jesus, menino ameaçado de morte. Dai-nos participar desse vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Voltando agora nosso olhar para a pequenina imagem da Senhora Aparecida, renovemos a nossa consagração batismal com alegria e com fé, cantando. Oh, minha Senhora, minha mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova
Tia, nessa festa de Santo Afonso, eu faço um convite a você, jovem, que nos escuta, que está aqui presente, venha ser missionário redentorista e junto com todos nós, junto com Santo Afonso, todos os santos redentoristas, anunciar a copiosa redenção nesse mundo ferido. Venha ser feliz, venha ser missionário redentorista. Entre em contato pelo a12.com/vocacional e faça seu acompanhamento. Tenho certeza que descobrirá a alegria de ser feliz como missionário da copiosa redenção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Senhora Aparecida, São José, seu esposo, e Santo Afonso Maria de Ligório, desça sobre vós e permaneça para sempre a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja sempre a nossa força. E de em paz que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. E nossas palmas bem bonitas à Senhora Aparecida. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva São José! E o santo de hoje, nosso fundador, viva Santo Afonso! Mais forte, mais bonito. Viva Jesus Cristo! E viva a nossa fé! Continue sintonizados com a nossa alegre programação da TV Aparecida. Bom dia a todos. Redentorista eu sou, apaixonado.